Cata, vai ali para aquele canto. Hã? Vai para aquele canto ali. Ainda tem aquele ali. E 35-44. É, os dois da parede, ó. O que está atrás só e o que está à frente do. Já vi isso por aqui. Anda!
monks. I'll do it for that. Número 35, 59. Mas dá para fazer uma praça só do Amarelo? Ainda tem mais dois aqui para três. Esse já é. Esse é da mascarada. Sai! Que cão. Oita! Oita! Outro. Mas cá tem cara para estar aí, mas não. Agora. Este deve ser para ali. 35, 46. É. Me perdoe, eu passei-me para ali a passar. Deixa eu ver se me quer. 40, 16 é Albino. Não, opa! Opa, era aqui, isso é alvinho! E os últimos são! Ei! Ei! Posso entrar com os pedidos? Aproveita, cara! Trinta e cinco, cinquenta, quarenta, trinta e nove, trinta e cinco, quarenta e três. Falta só esse amarelo aí. 40 e 40. Ok, as tocas lá atrás e foco quando aqui à frente. Agora cá, calma.
Wait. Vocês ficam mal, porque já deram uma vergonha. Olha, eu não sou carpinteiro. Aproveita que ele é...
Já sabe qual é ele.